Boa noite a todos, estamos começando mais um programa Bastidores e na noite de hoje, né, lembrando que estamos ao vivo, vamos discutir a respeito da maioridade penal, né? Então, é um assunto muito polêmico, muitas pessoas e, inclusive, divide muitas opiniões. E para conversar a respeito disso, nós temos aqui Francisco Kaffenberg, ele que é presidente do Conselho Municipal de Direitos da Criança e do Adolescente, né? Então é ligado também ao Conselho Tutelar, é isso? Boa noite. Agradeço o convite. Evidentemente que o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, ele trata das políticas, né? E é onde a eleição, né, para os conselheiros tutelares é feito através do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, né? Vou aproveitar o início da conversa, atendendo uma resolução 170 do CONANDA, né, ele pede, né, ele orienta que as eleições desse ano, né, para conselhos tutelares do Brasil, vai acontecer no ano subsequente à eleição para presidente da República. Então, seria esse ano, né, no dia 4 de outubro, vai ser a eleição para os conselheiros tutelares. E as novidades é que nós elegimos os conselhos tutelares através de um colegiado, né? Hoje, né, com a nova resolução, ela acontece, algumas modificações, ela acontece através do sufrágio universal de voto, né? E ela também vai acontecer em 4 em 4 anos. Nós, em Ponta Grossa, temos 3 conselhos tutelares, né? São 15 conselheiros e 15 suplentes. Então, até o edital já está, né? Já aconteceu o edital, foram 6 meses antes que nós tínhamos que ser elaborado esse edital, já está publicado em Diário Oficial e já se iniciou essa inscrição para os conselheiros tutelares. Então, a partir do dia 22 de abril até 15 de maio, né, na sede do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, que é na Rua Coronel do Cídio, 395, é aquele prédio que fica aos fundos do Banco do Brasil, no centro da cidade. Aí as pessoas se dirigem até lá e tem também no site da prefeitura, no CMDCA. Então ali tem todas as informações para que se dê a inscrição para esses conselhos tutelares, que são aí, novamente, os que vão trabalhar na proteção dos direitos da criança e do adolescente. Certo. Então, daqui a pouquinho também a gente vai até o final do programa reforçar aí também essa situação também para o pessoal que tem interesse, né? E dizendo que esse voto, sufrágio universal de voto, que todos podem votar, é um voto facultativo. Tá certo. Olha só, e agora também junto com a gente, Henrique Nemberg, ele é também uma das pessoas muito polêmicas de nossa cidade, e eu sempre considero muito polêmico, principalmente nas ações aí de segurança. E principalmente hoje, nesse assunto da maioridade penal, hoje vamos conversar então com o Henrique Nemberg, que é advogado também no município, e vai poder falar um pouquinho a respeito da maioridade penal, do seu ponto de vista, e também diante do fato em que o Brasil está vivendo hoje, né? Boa noite, Henrique. Boa noite. Eu agradeço o convite mais uma vez de estar aqui nesse programa ao vivo. Fazer programa ao vivo não é fácil, né, Katzenberg? Mas estou à disposição. É um tema palpitante, né? Nós do Conselho de Segurança temos, pelo menos o Conselho de Segurança tem uma posição. Você falou, evidentemente, como advogado, tem a minha posição pessoal. Mas é um tema que eu acho que não podemos deixar só para que o Congresso Nacional decida. Às vezes pensa, mas o que Ponta Grossa tem a ver com isso? Nós fazemos parte da República Federativa do Brasil e precisamos opinar, precisamos debater. Eu acho que não está fora de foco a discussão nesse programa da maioridade penal, a redução dela. Então, realmente é um tema que nós discutimos bastante no Conselho de Segurança e é um tema bastante polêmico. Estou à disposição da população aí que está nos ouvindo, os telespectadores, e das suas perguntas, do que nós podemos ajudar, né? Não sou um expert em direito menor, né? Mas a nossa experiência aí já podemos contribuir com alguma coisa. Como você disse que no Conselho de Segurança é bastante discutido, você acha que esse assunto também é disseminado à comunidade, é levado realmente ao povo também para se discutir, o povo realmente participa nessa discussão, principalmente de maioridade penal? Bom, nós temos que ver que nós estamos tendo uma influência midiática da imprensa no sentido
Porque as pesquisas dizem que a maioria da população é favorável à redução da maioridade penal. Né? É, logicamente, todo jurista, toda a pessoa envolvida nesse tema profissional, conselho tutelar, conselho da criança e do adolescente, vai dizer que é contra. Pelas circunstâncias, evidentemente, que não vai ser a solução para os problemas. Mas é evidente que quando você pega um tema, igual aquele caso que foi bastante polêmico, o tal do Champinha, que ele matou um casal de namorados de uma forma bárbara. E veja que aquele menor, quando ele completou 21 anos, compulsoriamente ele foi colocado de novo na sociedade. E isso é necessário refletir, porque o Estatuto da Criança e do Adolescente é de 1990. Já passou 25 anos. É evidente que a sociedade mudou. E aí fala da cláusula pétrea da Constituição de 88, que já se passou 27 anos. E dizem que isso é imutável, não pode ser mudado. Mas é necessário que a sociedade reflita a respeito. Nós, minha opinião pessoal é que é a necessidade de mudar o estatuto, alterações no Estatuto da Criança e do Adolescente, e por que não discutir essa questão da mudança e a discussão se é causa pétrea ou não, a questão de dizer que é imputável ou maior de 16, né, de 16 a 18, que hoje só apenas a partir de 18 anos que a pessoa pode ser considerada imputável, ou seja, ela pode responder por crime. Se ela é menor de 18, ela vai responder um ato infracional, uma medida socioeducativa. E aí nós estamos com esse confronto daquele que pode tirar uma carteira de motorista, que pode casar, pode votar, pode isso e pode aquilo, mas não pode ser responsabilizado. Esse é um tema que nós precisamos discutir. Eu sempre falo que ele consegue dirigir um país, que ele pode votar, elegendo aí quem vai dirigir um país, mas não pode dirigir os seus atos, né? Infelizmente. Mas nós vamos aqui também conversar com o Edmauro Assunção, ele que é comandante do 1º Batalhão da Polícia Militar, e ninguém melhor que ele para saber também, ter o conhecimento dos menores infratores, principalmente, não só de Ponta Grossa aqui, né? Mas, enfim, de cada um dos bairros de nossa cidade, né? Boa noite, Edmauro. Boa noite. Realmente a Polícia Militar ela atende uma grande maioria das ocorrências policiais envolvendo adolescentes. Crianças nem tanto, mas adolescentes principalmente, né, envolvidos com o crime. Principalmente relacionado a tráfico de drogas, consumo de drogas, consumo de bebida alcoólica. É um percentual muito alto das nossas ocorrências. E ultimamente nós temos observado também a participação em crimes mais graves, como é o caso de roubo, caso de homicídio. Então, isso preocupa realmente a polícia, porque a impunidade gera a continuidade do crime. Uma vez que ele não é punido, ele não tem aquela sensação de que realmente a lei é aplicada. E é muito pelo contrário, né? Nós temos que fazer com que esse adolescente sinta que existe uma fiscalização, que ele pode ser penalizado sim, né, dentro das normas do Estatuto da Criança e do Adolescente. Porém, eu entendo assim, que nós não temos ainda um estabelecimento prisional adequado para se alocar esse adolescente. E isso é o principal problema em relação à polícia, porque uma vez ele não tendo como ser colocado para que ele possa cumprir a sua pena, para que ele possa se redimir, se reabilitar, ter a oportunidade de voltar novamente à sociedade e poder aproveitar a vida seguindo as leis, então nós pensamos assim, realmente tem muita ocorrência, mas não sei se é uma boa ideia, vai melhorar, porque nós hoje não temos um sistema penitenciário adequado para colocar esse adolescente infrator. Tá certo. Olha só, nós vamos para um rápido intervalo após essa apresentação e a próxima pergunta vai direto para o Henrique Nemberg a respeito, por falar em sistema prisional e ele que conhece bastante as dependências prisionais, principalmente de Ponta Grossa, pois é um lutador aqui para que a gente tenha ainda mais espaço com relação a isso, mas a pergunta vai para ele para saber se a gente pode, de repente, até mesmo pela situação que passa, a dificuldade aí da gente ter o sistema prisional para
conseguir deixar essas crianças lá dentro, mas também para a gente entender de como elas poderiam voltar para a sociedade ou se a gente deve deixar elas nas ruas, mesmo colocando toda uma sociedade em perigo. Nós vamos agora para um rápido intervalo e voltamos já. Programa Enquanto Pega Fogo aqui, na hora que a gente vai para o intervalo, é quando o programa é bom realmente. Então, nós esperamos também a participação de você de casa, podendo mandar mensagens através do 9905-4321. Você manda mensagem tanto através de SMS, quanto também pelo WhatsApp. E agora nós vamos falar aqui com o Henrique Nemberg. Henrique, o Edmauro comentou aqui para a gente que até mesmo, né, nós não temos hoje um sistema prisional que pudesse atender essa demanda dos jovens. Né? Não, nós deveríamos tirar eles das ruas e aprimorar ele como cidadão para poder devolver as ruas. Agora, você acha que também deixar desculpa o termo, mas um marginal também nas ruas e a sociedade ter que viver, conviver com esse marginal, você acha também justo? Como é que fica isso, né? O Edmauro está me cobrando. Qual a sua posição? É uma posição difícil. Vamos para o primeiro argumento. Vamos falar Ponta Grossa. Sistema penitenciário de Ponta Grossa. Estão vivendo um drama. Com hoje, o Hildebrando de Souza está atingindo hoje 650 presos. E hoje está sendo transferido para a penitenciária estadual 50 presos. O que ocorre é que a penitenciária estadual de Ponta Grossa é modelo para a Comissão de Direitos Humanos do Conselho Estadual da Ordem dos Advogados do Brasil. É a única no estado do Paraná que atingia esse referencial. Então, o que nós estamos fazendo é desestruturando um sistema prisional que funciona, onde o estado manda e não as organizações criminosas mandam. Não quero dizer que no Hildebrando seja a facção criminosa que comanda, mas o que o Bruno e a sua equipe têm feito atualmente é o sistema penitenciário de cadeia provisória, o único que não aconteceu rebelião no estado do Paraná devido ao trabalho da sociedade civil organizada e dos funcionários liderados pelo Bruno e sua equipe. Vou registrar isso porque é um trabalho fantástico. Você conviver com caldeirão para explodir a todo dia. Aí eu pergunto para a sociedade que nos está assistindo. Nós adiantaria alguma coisa nós diminuirmos a responsabilidade penal, né, de um menor de 16, 17, para colocar num sistema desse, onde estão empilhados presos? Evidentemente que nós só profissionalizaríamos na criminalidade desse jovem. Isso são dados científicos. Que não se recupera uma pessoa, principalmente um jovem de 16, 17, 18 anos, num sistema prisional que o Estado hoje está falido. Então nós precisamos lidar com essa realidade. Agora, por outro lado, como presidente do Conselho de Segurança, em primeiro lugar, as forças de segurança. E evidentemente que a ascendência da participação de menores na criminalidade desde que foi criado do ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, foi uma coisa absurda. Hoje existem profissionais para angariar menores para participar de crimes, porque eles são inimputáveis. Eles não recebem uma penalidade, eles recebem uma medida socioeducativa. Com 21 anos, eles são compulsoriamente colocados de volta na sociedade. Diferente de outros países desenvolvidos, como Estados Unidos e Alemanha, onde o sistema para menores é muito mais duro, mais rigoroso. Então nós precisamos refletir isso, porque o nosso país, ele se caracterizou pela própria Constituição o paternalismo do Estado, né? Aquilo tudo nós vamos dar e não vamos cobrar. É esse conflito que nós estamos vivendo nas escolas, o grande problema, a diferença do tempo que eu estudei no Regente Feijó, dos que os professores enfrentam hoje em sala de aula. É muito diferente do jovem dos anos 70, 80, dos professores que estão enfrentando os adolescentes hoje. E os adolescentes de hoje, logicamente, que não vou dizer que amadureceram, porque é uma questão científica, mas o conjunto de informações e essa resposta na criminalidade, nós temos assistido menores cometerem crimes bárbaros. Não estou dizendo que é um caso isolado, está aqui o Edmauro para confirmar. Nós temos presenciado aqui na nossa cidade
menores que trucidaram corpos de rivais. Enfim, nós não podemos admitir que esse menor, com 21 anos, esteja devolvido à sociedade num sistema onde o Estado não está investindo. Pergunta-se, quantas vagas nós temos para menores para recuperar até aqui? O Katzenberg vai responder. O Estado não está investindo e nós, sociedade civil organizada, não estamos acordando para essa realidade. Nós estamos ficando em nosso sofá, em casa, assistindo e não se envolvendo na questão, né? Por isso que esses trabalhos voluntários, né, Katzenberg, ser presidente de um conselho, enfim, isso é um ônus. E quantas pessoas liberalmente ajudam, mas são muito poucas diante do problema que nós estamos tendo dessa, vamos dizer, enchente de problemas com menores que tem. O Conselho Tutelar, só para ter uma ideia, nós assistimos várias vezes os conselheiros chegar no Conselho de Segurança e dizer que não tinham gasolina, que não tinham telefone, que não tinha espaço adequado para trabalhar. Então não adianta você dizer que o ECA é o estatuto mais evoluído hoje da sociedade moderna e se ele é inaplicável. Nós precisamos refletir. Então, a posição minha como advogado, evidentemente, que seria um erro nós hoje baixarmos a minoridade, porque nós só agravaríamos o problema. Mas nós precisamos alterar o ECA. Nós precisamos trabalhar mais esse assunto com a ressocialização desses menores e o Estado investir mais em educação, né? Mas do jeito que está, não dá para continuar, na opinião deste humilde advogado e presidente do Conselho de Segurança. Certo. Katzenberg, como é que fica isso com relação ao Estatuto da Criança e do Adolescente? Mas tendo em vista que hoje nós temos os marginais adolescentes, né? E hoje em dia ainda, além do mais, normalmente essas crianças que vão para estabelecimentos aí que vão cuidar desse jovem, pelo que a gente nota, a reincidência é quase que em 80%, 90% que eles vão permanecer após a maioridade, eles voltam a fazer parte de um sistema carcerário, eles passam a ser reincidentes aí na sociedade. Olha, a gente tem acompanhamento e o raciocínio é o mesmo, né? Quanto ao raciocínio do doutor, e tudo bem. O problema é a forma como é enfocado para a sociedade, né? O adolescente criminoso, o adolescente marginal, sabe? Mas isso aí é uma sequência. Você tem que ver o que aconteceu na raiz, né? Eu vou poder, para chegar lá, vou citar um exemplo, né? Eu sou policial da reserva, né? Acompanhei 30 anos essa situação de menores, né, que perambulavam na cidade, né? E eles, na época, não tinham a informação que tem hoje. Isso aqui, ó, me chama bastante atenção, né? Que eles perambulavam pela cidade por ser pobre, né? Então eles vinham para o centro, né? E a sociedade, então, não permitia isso, né? Ela terminava chamando a polícia o que fazia? Né? Recolhia a 13ª, levava para ali, para o Praça Roosevelt, né? Que era ao lado do bombeiro, no cadeião, e eles ficavam confinados lá sem saber o porquê que estavam presos lá, né? Evidentemente, junto com o adulto em cela separada. Coincidentemente, hoje, né, eu estive lá no Instituto Educacional Duque de Caxias, né, porque essa história foi contada 50 anos atrás, quando o seu Ipaminondas foi até o presídio, viu aquela situação lá, foi até o juizado, solicitou a retirada desses, que eram os infratores, que era da forma que estavam lá confinados, e levou para uma casa ali na Rua 7 de Setembro, onde deu início a Guarda Mirim, que agora, no dia 22 de julho, né, faz 50 anos. Né? Então, você veja que é uma... E, de lá para cá, tem toda uma história. E eu estava olhando hoje aquelas crianças, né, de várias instituições fazendo apresentação, e eu não imagino que uma criança daquela, ela vá partir para um crime desse. É muito difícil, sabe? Ela vai sair porque ela tem toda uma informação desde pequeno. Hoje acontece, eu tive com a doutora Noeli, nós tivemos uma reunião onde tiver várias entidades lá, SESI, SENAC, enfim, uma gama de pessoas afeta ao trabalho do adolescente aprendiz, né? E não foi surpresa, porque eu também acompanho isso, que nós sabemos que para tirar esse menino de lá, da semi-liberdade, né, e colocar ele no mercado de trabalho, você tem que fazer o que com ele? O que falta nele? Capacitar. Aí você vai ver também que se você for hoje, né, tentar capacitar esse adolescente,
né? Em algumas órgãos oficiais que são preparados para isso, né, tem que pagar. Então já esbarra no dinheiro. Eu nem quero falar de outros projetos hoje aí que do governo federal que terminam nem sendo pago, né? Faz 7, 8 meses que o pessoal não recebe essas verbas. Então nós temos que trabalhar com feijão com arroz, que as entidades sobram para as entidades fazerem isso. Né? Temos aqui o Adolescente Aprendiz, nós temos aqui a Gerar, temos outros órgãos que trabalham com essa adolescente, porque o adolescente ele tem que ter a teoria e a prática. Ele não pode, o adolescente não pode trabalhar hoje, não, a lei. Então é tudo errado, a parte da informação. O adolescente trabalha sim, ele tem os direitos trabalhistas dele, trabalha com carteira de trabalho, né, assinada, né, tal. E só que para quem for trabalhar com isso aí, ele tem todo, né, tem que estar registrado no Ministério do Trabalho e Emprego, ele tem que estar registrado no Ministério do Trabalho mais próximo do local onde ele tem exerce a atividade dele. Evidentemente, é o Conselho Municipal de Direitos da Criança, onde vai repassar os conselhos tutelares que tem uma fiscalização. Pois bem, tem muitos adolescentes trabalhando e muitos adolescentes formados. Né? Isso aqui que passou por essas entidades, que passou por esses órgãos. O que acontece? Esses, hoje, eles não alcançaram essa, né? Por falha de quem? Das próprias sociedades. Então seria inadmissível, né, alguém resolver, por causa desses crimes hediondos que acontecem, nós temos que mexer sim no artigo 121 do ECA, né, nos artigos 2º, 3º e 4º, né, aí sim, pensar nessa situação. Não que o estatuto, ele é muito mais rigoroso, sabe, até com o adolescente do que com o adulto. Porque nós ficamos falando nesse, que ele não alcançou, não teve acesso à cultura, não teve acesso ao trabalho, ele não teve acesso aí. Mas se você olhar e for fazer hoje uma pesquisa dos conselhos tutelares, ninguém fala dos violadores. Por que eles estão no crime? Porque foram violados. Eles tiveram lá, hoje nossa incidência é muito grande, nós temos uma lei municipal agora, que estão pedindo que se coloque agora em hotéis, tudo lá, o Disque 100, devido à quantia de violência que sofre a criança e o adolescente. Então ela foi violada lá atrás. Ela sofreu uma violação muito grande lá. Sexual. Uma violência sexual que vai transformar ele. Então a sociedade quer, de repente, resolver o problema com a lei. Aí entra a concordância com, né, com o major, que nós colocarmos 20% a mais numa carceragem, né, que não suporta o que tem aqui, e que os mandados de prisão ainda tem muitos mandados a ser cumpridos, né, e que nós teríamos quase o dobro de pessoas dessas serem recolhidas em cadeia pública para cumprir, aí gera toda a situação de impunidade, e daí vem cada um contando uma história, porque ele não teve a capacidade de educar o filho dele, que ele quer mandar para a escola, para ele ser educado, e a escola foi feita para ensinar, quem tem que educar é a família. Então nós não podemos estar jogando a responsabilidade, que é dos pais, que é da sociedade, depende do poder público. Não porque o poder público tem que dar isso, tem que dar aquilo. Né? Então eu ainda acho que uma lei, né, não pode uma lei só tentar dizer que vai resolver o problema dela. Porque se ela já teve, nós tivemos essa experiência, dele estar encarcerado, né, de diversas situações. Se for capacitado um adolescente desse, dificilmente ele volta ao crime. Mas simplesmente deixar ele lá no local confinado, lá, liberar, meu Deus do céu, eu sempre havia comentado, tem preso adulto, né, eu lembro assim ali do Santa Maria, que quando ele sai naquela porta da frente, tanto faz ele seguir em frente, à direita ou à esquerda, para ele tanto faz, ele não tem nem onde morar mais, a família já abandonou ele. Né? Então, um adolescente numa situação dessa, ele vai tomar, porque ele também tem vontade de ter coisas. Aí eu digo assim, poxa, mas hoje o adolescente vota, ele casa, tem filho, tem tudo. E realmente, uma criança com 2, 3 anos está manuseando um celular. Né? Mas será que essa informação que ele tem, a maturidade que ele tem... Será que ele tem maturidade? Tem que ter maturidade? Conhecer. Ele tem tudo isso, tem 15 anos, ele conhece tudo isso e não sabe amarrar o tênis dele. A menina às vezes não sabe arrumar a cama dela e a mãe. Então é uma situação que nós temos que olhar, o problema está na raiz. Ainda eu acho que a educação, né, a sociedade tem que olhar por esse lado antes de querer passar uma lei. Não poderia ser revisto, então, talvez até mesmo no Estatuto da Criança e do Adolescente para se responsabilizar, então, os pais que foram negligentes formação? Eles têm. O que precisa é fazer algumas alterações. Isso já tem projetos de lei de alterações no Estatuto da Criança e do Adolescente
que, vamos dizer, essa sensação de impunidade modificaria? O que é que se criou uma cultura da impunidade? Entendeu? Criou-se um conceito nos adolescentes, principalmente naqueles professores que estão enfrentando o adolescente no dia a dia, do senso da impunidade, que não pode tocar em menor. E não é assim. Então, esse é um conceito que nós precisamos, a sociedade precisa mudar. A tal da lei que pega. O Estatuto da Criança e do Adolescente, nós podemos dizer que não pegou. Por quê? As medidas socioeducativas, a advertência e tal, não tem refletido. E outra, uma questão que você puxou, até mesmo internamento, falou, doutor, até 45 dias. É, né? Isso aí é ridículo. Ficar só 45 dias, um menor que comete um crime, vamos dizer, grave, ele fica até... A internação, nós temos que dizer que a internação é a medida... Extrema. Extrema. E quando ela é aplicada é até 45. É muito pouco. Nós precisamos refletir a respeito disso. Agora, o Katzenberg falou abordou um tema que nós precisamos refletir. Aquela criança que foi abusada, está sendo abusada todo dia. Eu vou citar um exemplo que foi levado ao Conselho de Segurança por uma conselheira tutelar, dizendo que houve uma alteração na lei federal dizendo que o preso pode receber os filhos na cadeia, certo? Então, lá se faz um jeito de os filhos ir visitar o preso. Imagina uma cadeia que recebe 170, a capacidade dela é 170, está com 700 presos. Como é que o filho vai visitar o preso nessas condições? O que acontece? Isso é o relato da conselheira. Não é questão de visita íntima. Os presos dão um jeito de ter relação sexual na frente dos filhos. O que é o conceito de algumas famílias de presos? Aquele menor que é criado naquele ambiente de ver o pai, ele acha que aquilo é o futuro dele. Está entendendo? Fica uma questão grave social que nós precisamos resolver. Que, aquela comunidade, entendeu? E isso são relatos. O cara é pego no tráfico, daí a mulher assume. Aí os filhos estão cuidando daquele comércio de tráfico. Isso tem vários relatos. Então cria-se o conceito na criança que aquilo é normal. Entende? E quando a criança é abusada, isso os psicólogos, os psiquiatras podem nos dizer, mas aquela criança que é abusada sexualmente, ela tem um grave problema. Ela foi tirada uma preciosidade da vida dela e que isso cria uma deformação na construção da personalidade dela. E aí nós temos esses problemas de pessoas que são psicopatas, pessoas que foram realmente trucidadas durante a sua formação e estão aí soltas nesse mundão. Como diz, você não sabe a quantia de louco que tem na rua. Né? E nós estamos criando essa quantidade de louco cada vez mais. E não é a solução de colocar, ó, vamos resolver o problema. Agora com 16 anos vai para o Hildebrando. Não vai resolver o problema. Vai passar para os 14. E aí vai passar para os 10. E assim, o que nós precisamos, a sociedade, é acordar para essa realidade. Porque não adianta nós nos fecharmos em condomínios fechados, termos as casas bacanas, porque o nosso trabalho é aqui fora. Então não adianta nós se fecharmos em redomas de vidro e não querer enxergar a realidade. A realidade o Katzenberg enfrenta lá. É situações muito graves que nós precisamos estar solidários, às vezes, com a polícia militar que estão lá de corpo aberto enfrentando menores com armamentos. Daí o policial sabe o que é você, num confronto, ter que matar um menor de idade. O problema que dá para o policial... nisso, e nós damos apoio ao policial nessa hora? Nós damos apoio à vítima desse adolescente que estuprou, que matou a tua filha? É evidente que você vai mudar de opinião se acontecer com você. Então, tudo isso gera esse programa que você está fazendo hoje. Nós refletimos porque a situação do jeito que está não dá para continuar. Precisa ter alterações no ACA. Não sei se podemos chegar até a alteração constitucional, mas pelo que anda a carruagem dos políticos que gostam de caminhar com a opinião pública e dizer esse vai me dar voto, isso é muito perigoso. Porque nós podemos estar... Estão caminhando assim. Sempre caminhar, né? Nós precisamos de uma reforma política, uma reforma de governo, porque senão nós vamos... essa sociedade vai se dividir. Nós vamos para uma revolução. Pegando revolução um gancho, de derramamento de sangue. Pegando um gancho, a ideia foi o seguinte, que com a alteração do Estatuto da Criança e do Adolescente,
a criança, adolescente, tem direito de adentrar uma cadeia, bem claro, assim, né, sem autorização judicial. Então ela tem direito. Um lugar insalubre, né, vexatório. Você fala da tudo visita aquilo, lá. Da visita na cadeia. Ah, voltando àquela situação dos pais, né? Eu não desconheço, algum pai que foi preso ou teve alguma situação, né? Por ele educar o filho dele. O estatuto veio na proteção de agressão. Aquele tempo que se quebrava uma perna do filho, que deixava amarrado, né? Que havia uma tortura dele. Né? Então, a qualquer coisa não pode. Pode, o pai tem o direito de educar o filho. Né? Então, hoje ele não quer respeitar os professores porque ele tem direito. Tem direito, mas tem deveres. Né? O estatuto é bem claro nisso aí. Né? Então, essa ideia de repente assim, dizer que um pai... o conselho tutelar foi até a porta da residência, bateu lá e foi ver lá se estava havendo uma violação. Pronto, todo mundo fica desesperado, chegou lá o conselho tutelar, ele foi verificar. A polícia, quando é chamada para fazer um atendimento, ela não está falando que vai prender o cidadão lá, ela vai ver o que está acontecendo. Né? Recebeu uma denúncia, ela foi verificar o que estava ocorrendo. Né? Quantas vezes foi preso o denunciante? Vocês imaginam nos Estados Unidos aquelas moças que ficaram 20 anos na mão do sequestrador. E ninguém, toda a vizinhança não sabia. Então é evidente que às vezes quando existe criança sendo agredida, a sociedade precisa procurar o conselho tutelar, a criança. Isso eu fiz hoje. Diz que eu fiz isso hoje. Diz que sim. Fiz hoje. A pessoa chegou até e falou, olha, vou ligar para o conselho tutelar e vou relatar. O conselheiro diz, Henrique, eu vou fazer isso, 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 pronto. Vai verificar, porque pior é se essa criança ficar anos sendo trucidada, sendo agredida, sendo violentada, e às vezes, na escola não percebe isso, às vezes a vizinhança, para não querer um confronto com a pessoa, e aí que nós estamos criando o problema. Fazendo vista grossa. Vista grossa, é o que nós temos feito ultimamente. Alguma coisa tem que ser mudada, né? Talvez... a redução da maioridade penal não seja a solução. Mas a medida socioeducativa... ela precisa ser alterada. Ela precisa ser alterada. Principalmente do lado operacional da coisa, como as coisas andam. Né? O policial vai lá, pega o menor furtando, roubando, leva ele até a delegacia, chegou lá, ele chamou o pai e vai embora. Tem horas que a gente começa a notar que o policial, muitas vezes, quando prende um menor desse... o policial passa mais tempo na delegacia prestando ocorrência e o menor já está voltando embora enquanto o menor está... Pode acontecer, porque o policial tem que preencher toda a papelada, o boletim de ocorrência, ter um tempo de envolvimento na ocorrência e a partir do momento que chegou o pai ou o responsável daquele adolescente, aquele adolescente está... E diga-se, ai, se esse menor diz que foi agredido. Então, ou seja, a polícia militar fica realmente ainda... Não, mas você não temos que ir para a realidade. Às vezes o Dimal está aqui, vou chamar de Dimal. Aquela coisa, não vou fazer outra coisa do que não vou tocar nesse aqui, porque isso aqui vai me dar problema, entendeu? Começa a criar um conceito, como é que a polícia se sente, entendeu? Porque isso é problema também da imprensa, viu? Nós já vimos quantas reportagens colocando em confronto a polícia, às vezes, que tem que agir com rigor, e porque, às vezes, tem um menor do outro lado, e daí a imprensa dá aquele ênfase ao menor. É uma das maiores propagadoras, infelizmente, eu sempre falo aqui, que as pessoas estão acompanhando, muitas vezes, de TV, e que estão formando, muitas vezes, esses marginais. Inclusive, onde as emissoras de TV, que eu sempre comento aqui, mostram sempre o outro lado, porque vão defender os direitos humanos, vai defender fulano e tal, mas nunca mostram o sofrimento de um policial, muitas vezes, quando leva tiro de um menor, ou de qualquer um da comunidade, ninguém vai lá falar. Simplesmente vão mostrar o bandido. Eu costumo sempre dizer aqui, os mocinhos não são mostrados, desculpe o termo, exato. Mas os mocinhos mas isso, não são mostrados. Mas isso não dá a mídia, isso não dá a mídia. O que dá a mídia esse é um grande problema, a responsabilidade do jornalismo. Né? É isso que eu tenho as dito. Grandes mídias que esses dias eu critiquei a imprensa daqui na questão da lei dos bares, lá, que intitularam toque de recolher, que não tem nada a ver. Mas a imprensa usou esse termo, então falta de responsabilidade do jornalista que colocou isso. E assim também o jornalista tem que tomar muito cuidado quando existe uma operação, porque não sabe o que é o confronto policial numa situação que nós temos vivenciado e assistido no Conselho de Segurança
as questões que têm aparecido e também envolvimento de menores. E a gente sabe da posição de alguns policiais militares que não querem tocar nesse assunto, porque ele sabe que se, às vezes, ele tem que ficar na delegacia para responder, e o menor vai para a rua, nem para casa, porque o pai pega e já solta na esquina. Gera nele a impunidade. Aí que gera a impunidade. Ele foi pego pela polícia, então ele pensa o quê? Que vai ter uma responsabilização, que ele vai sofrer algum tipo de sanção, que ele vai ficar apreendido, que ele vai ter que cumprir algum tipo de obrigação. E, na verdade, ele sai junto com o policial ali, numa primeira situação ele leva uma advertência, na segunda ele leva prestação de serviços comunitários, e às vezes não leva, porque demora, ele comete um crime essa semana, na outra ele comete outro, na terceira ele comete outro, é 3 boletins, até chegar no judiciário, até chegar no julgamento, demora, então ele se sente o quê? Impune, intocável. A polícia não pode me tocar. É só você conversar com os diretores, né, de escolas estaduais. Hoje, eu posso tudo. Hoje as escolas são verdadeiras delegacias. As orientadoras educacionais que atendem as manifestações dos alunos na sala de aula, eu tenho... vivencio isso em casa. Isso, mas professor e um diretor muitas vezes não coloca o pano quente para a escola dele não aparecer. Isso. Não, e quantas ocorrências não vão para frente porque o pai não leva para frente. E também o pai não educa, né? Então ele não exerce o pátrio poder sobre o filho, a educação, a escola, ele não cobra. A verdade é que nós estamos vivendo. Para a escola dar educação, se errar a polícia que vai educar, então não tem essa preocupação, e aí você volta naquele núcleo principal de toda a formação do ser humano, que é a família. Família, isso que eu ia falar. E essa semana fugiu um adolescente ali do Duque de Caxias, e nós acabamos recuperando ele, e ele estava lá, e aí ele perguntou, né, o Tenente Azevedo, que é o subcomandante da primeira companhia, estava me relatando hoje, que ele perguntou, mas teu pai? Não, meu pai está preso. Tua mãe? Não, minha mãe morreu. E parente? Não tenho, eu sou criado na rua faz tempo. Mas por que você fugiu se essa instituição lhe dá cama, roupa lavada, café da manhã, almoço, aquela semi-liberdade? Né? Não, é porque eu não gosto. Né? Então, o que você vai esperar de um adolescente desse? Né? Que não tem pai, que não tem mãe, que cresceu na rua, e quando é dada uma oportunidade para ele, ele não aceita esse tipo de disciplina. Né? Então, realmente a gente precisa rever os conceitos, né? Na realidade é o tal do viver sem regra, que também a comunidade... É vida louca. É a crise da autoridade. A autoridade dos pais, a autoridade policial. E aí nós, quando nós chegamos aí falamos do Estado Democrático de Direito, é a autoridade. É a autoridade do presidente da República, a autoridade do governador, a autoridade do comandante. Né? E essa perca do respeito em casa... em sala de aula, isso é tudo o que o Major Edmauro falou. Crise na família. Nós estamos vivendo uma crise muito séria. E é difícil a família, porque você educa no seu núcleo familiar, mas a hora que a criança ou que o adolescente vai para a escola e vai para a rua, ele encontra outros tipos de educação, independente do grau que a pessoa fica, né? Independente se ela é da classe social. E onde a gente mais nota é onde foge da regra, né? Porque certa vez eu critiquei, até mesmo por causa dos moradores de rua, eu critiquei as entidades que cuidavam disso, né? E aí o pessoal me chamou, inclusive, e falou, Picuna, espera aí que nós vamos ensinar, mostrar para você o que é a nossa realidade. E que a comunidade em si são os maiores responsáveis por financiar essas pessoas por ficarem na rua. E financiam muitas vezes dando esmola para os jovens que estão ali muitas vezes se drogando e a comunidade permanece dando a esmola, fazendo com que eles fiquem ali na rua, onde em casa ele vai ter que ir para a regra, vai ter que acordar, tem hora para acordar, tem hora para tomar banho, tem hora para tudo, tem hora para ir para a escola, vai para uma instituição onde deve permanecer lá, também tem regra, hora para acordar, hora para tudo, e de repente esses jovens aí sem as regras é que estão se perdendo por aí, né? Me ocorreu uma situação agora, né? Fragante, talvez para responder um monte de questionamento aí, da sociedade, né, que pede essa redução. Tudo bem. O adolescente comete um crime. Pois bem, como que faz para ele ser punido? Você tem que ter os elementos da... Você tem que ter a testemunha, você tem que ter o autor. Autoria. E autoria. Autoria e materialidade. As duas você tem. Chame alguém da sociedade para ser testemunha. Ninguém quer. Mas pronto. Aí começa a dizer que a impunidade gerou lá. Chame ele para... Cadê a responsabilidade? Né? Agora, que vá a polícia, que vá o conselho tutelar, tá? Que chegue na residência
Para verificar uma situação, todo mundo sabe que aquele é um cidadão trabalhador, uhum. ele trabalha o dia inteiro, não tem onde deixar as crianças, ficou lá, mas pune já a autoridade de quem vai verificar uma situação. Agora, quando ele vê que ele tem que ele ser chamado para depor, para ele ir lá para poder comprovar que realmente isso aconteceu... Ele se esquiva. Por que que eu falo disso? Porque eu lembro de alguns relatos que eu tenho comentado aqui. O que eu faço? Fiz várias vezes essa pergunta. O que fazer com um jovem de 20 anos que violenta uma criança de 6 anos? Não preciso nem me responder. E se ele é pego, levam ele para a cadeia pública e acontece de tudo, diz que acontece uma série de situações diferenciadas com ele lá dentro. Então ele vai sofrer sequelas lá do presídio. Superlotado isso, né? A regra da cadeia pública, não do sistema penitenciário. Do Código de Guerra. Código dos presos. Tá. É. Daí ele está lá. Aconteceu tudo isso com ele. Passados 6 meses, vem essa mãe da criança que foi violada, chorando, dizendo ao delegado, pedindo perdão para ele, que não foi aquele adolescente. Foi o Amásio dela que fez isso aí. Agora eu te pergunto, a outra pergunta. E se você é o pai ou a mãe do adolescente de 20 anos, como é que vai ficar? Então, essa testemunha, ela tem que existir. Ela tem que ter a testemunha e tem que ter o fato. Não pode simplesmente alguém cometer alguma coisa e ser julgado sem testemunha. Então, a sociedade... A prova, né? O meio de prova tem que ser... A sociedade que tanto pede para que seja feito isso, né? Ela mesma é omissa na hora que ela tiver que ser chamada de responsabilidade. Mas aí também, vamos entrar num outro lado e vamos citar um exemplo também. Tá. Então, se acontece um roubo e alguém mata uma pessoa da sua família, esse cidadão que matou tem 20 anos, ele vai preso, vai para o presídio. E o outro tem 17 anos e 11 meses. Nada vai. Qual que é a diferença de um adolescente de 17 anos e 11 meses e qual que é a diferença de um adulto de 20 anos que cometeu um crime de homicídio? Para você. Às vezes a maturidade desse de 17 é até ele é mais maduro que o de 20. Para certos crimes deve-se ter penas diferenciadas. Diferenciadas. E deve-se mudar as medidas socioeducativas. O artigo 121. Agora, eu não vou nem deixar para o Demauro isso aqui, porque até com o servidor público começa a complicar. É. Mas do ponto de vista político, por que que não anda isso? Por que que os políticos realmente não agem de maneira com postura com relação a isso? Eu poderia respondê-lo, dizer que só na União e as estatais tem mais de 40 mil cargos de comissão. No estado do Paraná, existem milhares de cargos de comissão. Então, se nós queremos alguma coisa nesse país, nós precisamos de uma reforma política e de governo. Uma forma diferente de escolher os nossos representantes. Esse é o grande X da questão. Nós, da Ordem dos Advogados do Brasil, a CNBB, estamos pedindo essa reforma há muito tempo. É evidente que não interessa essa classe política que se torna profissional, aonde já se viu uma campanha para deputado federal custar 5 milhões. Isso aí é risível, é evidente que existe corrupção por trás. Está aí o escândalo do Lava Jato. Toda essa classe política é eleita dessa forma, com esse dinheiro sujo, mal gasto, o Estado está falido. Por isso que nós hoje estamos assistindo os professores apanhando, porque o Estado está falido. Precisa de uma reforma. E aí a reforma não é mudando a previdência do professor, e sim alterando situações, como eu disse, eliminando os cargos de comissões, profissionalizar prefeitura cheia de cargo de comissão, Estado do Paraná cheio de cargo de comissão, que dê os concursos públicos, né? O Estado precisa ser reformado, porque nós estamos jogando dinheiro no lixo, como diz, inconcebível você dizer que a Petrobras perdeu 80 bilhões de reais. Isso daria... Ei, Katzenberg, isso daria... Não, nós nem sabemos a quantidade, nós podíamos fazer uma, como dizia o Brizola, uma reforma na educação de CIEPs e CAICs, que era uma ideia de 25 anos atrás, de colocar a criança em tempo integral, que hoje, agora que nós estamos começando isso, nós perdemos uma geração, né, para colocar a profissionalização da criança. Desde ela saiu de casa com a alimentação, ela só é devolvida para os pais lá. Ali ela poderia receber aqueles primeiros contatos com a cidadania. Aí ele poderia diferenciar o que é o bem, o que é o mal. O que que nós temos hoje? Um sistema educacional falido,
que nós fingimos que ensinamos e o aluno finge que aprende. É isso que tem acontecido. E ainda obrigado a passar chega para o Estado, alunos analfabetos que estão fazendo a sexta, sétima, oitava série. Que isso? Nós estamos nos enganando. E isso é o que está acontecendo. Nós estamos assistindo como se nós só queremos números. E as entidades internacionais têm avaliado o nível de educação, e o nível de educação do Brasil tem caído. Mas o que, que é? A mídia, quando vem uma propaganda política, diz que está tudo bem. Não está tudo bem. Nós estamos vivendo um conflito sério. E aí é o que eu digo, vai ter um limite. Um limite que nós assistimos hoje à tarde. Policiais que não queriam fazê-lo, têm que defender a ordem pública, os professores com problema, e nós sendo jogados pela mídia um contra os outros, e a classe política não quer a reforma que deveria tê-la. Né? Porque eu, para me eleger, tirar todo o sistema, eu tenho que tirar toda aquela cambada que vive de me sustentando politicamente, né? Porque esse programa é ao vivo, né? Ao vivo. Então, para ouvir. Enquanto eu ver um político dizer que eu quero uma reforma política como a Ordem dos Advogados do Brasil propõe, aí sim eu acredito nesse político. Enquanto tiver esse sistema que joga esse dinheiro fora e deixa conselho tutelar, conselho da criança sem recurso e escola sem recurso, aí nós não vamos mudar nunca. Aí nós vamos ter menores cada vez mais agressivos, enfrentando a polícia sem autoridade, porque agora, não há recursos. Pena que também a gente acaba notando que muitas vezes essa briga política é somente do interesse quando é no próprio bolso. Claro! Porque a gente não vê também a mesma briga sendo pelos direitos do cidadão. Como me diga, em outubro não estava tudo bem? O governo federal não estava bem? O governo estadual? De repente, em abril, hoje, nós estamos numa crise. Né? Foi eleito a presidente, foi reeleito o governador e agora mudou tudo. Agora, finalizando... Então nós somos enganados. Desculpe o desabafo, mas se você mexeu numa situação que a gente vê... Nós temos que muito ainda discutir, por isso que eu gosto do Henrique Lemberg. Não, é que agora escapou. Fala, né? Escapou. O que eu gostaria escapou. Aqui de deixar um registro... A gente está finalizando, aqui, né? Inclusive. É justamente isso. Que o adolescente não pensa que está impune. Nós temos uma delegacia adolescente, nós temos a Polícia Militar... Nós temos, né, o juizado, nós temos a Vara da Infância, nós temos a promotoria, nós estamos vendo, eu tenho acompanhado o censo, tem pessoas lá recolhidas. Né? Então, nós temos que agradecer muito as entidades que trabalham com, né, um serviço maravilhoso feito por eles. Né? E se observe, senhores, sabe, tal, né, do que já vinha acontecendo no passado. Cadê os adolescentes na rua? Ninguém fala, não tem. Nós temos heróis que trabalham nessas entidades, heróis. Abdicados, são como valorizados. Esse não aparece na mídia. Esse não aparece na mídia, né? Que estão sustentando essa crise que nós estamos vivendo. Ontem amenizando a crise. Citar um exemplo. Não vou falar nem o Dimar, porque o Dimar sabe que tem policial que está rodando aí. Mas ontem eu conversei com um delegado da Polícia Civil, que das últimas 36 horas, ele tinha trabalhado 26 horas. Ele tinha dormido apenas 6 horas. Esse é o momento que nós estamos vivendo. E aí nós vamos diminuir a menoridade penal. Maioridade penal, com esse sistema do Estado deixando os policiais em condições e os professores em condições que não conseguem atingir os objetivos públicos, né? Aí nós realmente nós precisamos fazer com que a sociedade, um programa igual o teu, reflita na hora de votar. Esse é o grande X da questão. Reflita na hora de votar, porque nós estamos sendo enganados a cada eleição. Agora, o importante é que realmente a população também acorde para observar o que a mídia está fazendo na cabeça das pessoas. Edmauro, antes da gente só finalizar, que nós estamos realmente encerrando hoje, nós estamos vivendo um momento complicado. Eu sei que para um policial militar hoje, a população às vezes acaba se colocando contrário mediante tudo isso que a gente acaba vendo. Agora, uma das coisas que eu tenho e tornei isso público é de que a polícia militar, ela tem a obrigação de manter a ordem, né? E é isso que a gente espera e muitas vezes é difícil. Até mesmo para que a comunidade passe a acordar quando a polícia está agindo contra para imobilizar aí um jovem, para que a comunidade comece a observar o trabalho também da polícia quando tem que lutar contra bandidos aí vestidos de crianças. Né? Uma dificuldade muito grande, né? Nós temos aí, hoje, o esporte da criançada é MMA, né? E nem sempre o policial está preparado. Todo mundo acha que o policial tem que estar preparado. Sim, nós temos o nosso preparo, o nosso treinamento. Mas, às vezes, a complexidade física desse menor, a habilidade específica dele em relação às lutas é maior. Então, às vezes, o policial tem que fazer um pouco mais de força para
apreender esse menor, porque ele se revolta contra o professor, se revolta contra o pai, contra a mãe, contra a polícia, ele vai se tornar o herói, vai se tornar o líder entre aquele grupo. E a polícia tem que fazer cumprir a lei, independente se o policial vai pegar, vai apreender o menor, ele vai na delegacia, ele vai sair, e no outro dia ele vai levar de novo, e nós temos que fazer isso, é o nosso trabalho. Né? A polícia tem que agir, tem que fazer cumprir a lei. Agora, e tem que existir a contrapartida dos nossos legisladores, dos nossos governantes, para que se mude esse cenário. Né? E a polícia ela está preparada para agir. Independente se a pessoa é de maior, de 18 anos, ou se ela é adolescente, vamos falar aqui, de menor de 18 anos, quando o policial se depara numa situação de ocorrência e essa reação é uma reação armada, o policial está preparado para reagir. E ele não vai pensar se é adolescente ou se é maior. Ele vai agir conforme o treinamento dele. Se uma pessoa armada afronta a autoridade, primeiro ele vai defender a própria vida, tentando neutralizar essa ameaça, e em segundo, a vida das outras pessoas que estão ao redor. Então o policial ele está preparado para trabalhar nessa situação. É lógico que a gente não quer o resultado final, a morte, mas a neutralização é importante. Principalmente em situações de locais de boca de fumo, de risco, onde existe essa ação por parte desse adolescente. Então é uma ação legítima da polícia. Muitos são contrário, é difícil a gente explicar essa situação, já tivemos algumas situações parecidas, mas é como a polícia age, cumprindo a lei. E só muda quando realmente a pessoa passa por uma situação como essa, principalmente quando um marginal investe contra um cidadão de bem, né? Aí realmente o camarada passa a dar o valor. Gente, inclusive nossos convidados aqui, antes da gente começar o programa, mas pô, Guilherme, uma hora vai demorar tempo para passar, hein? Nosso programa já acabou e pelo que a gente notou aqui, temos muito ainda a discutir. Sim. E eu espero aqui que a gente possa formar mais vezes essa mesa, também para a gente conversar a respeito de segurança. E hoje que a população também pôde entender um pouco, né? Ainda é um universo muito amplo, afinal de contas, políticos estão discutindo há muitos anos e não é aqui em uma hora que a gente conseguiria explanar todas as situações com relação à maioridade penal. Muito obrigado a todos os nossos convidados e principalmente a você, nosso telespectador, que tem aberto os olhos, como disse Henrique Nemberg, também voltado, né, os seus olhos para a nossa TV, a ETV, a TV educativa, que é de Ponta Grossa e dos Campos Gerais. Uma ótima noite a todos e continue acompanhando a nossa programação. Nós vamos ficando por aqui.